Também aqui a Copa do Mundo de Xadrez. Valeu pela presença. O Rafael Leitão fala, eu posso não ter a melhor, posso não ter a melhor posição aqui, gente. Mas você tem um bispo preso em A2, então não me enche o saco. Olha aí, Eliabe Arruda. Olha aí a frase do Leitão aí, boa. Tem um bispo preso. O bispo tá preso. Vai ter que abandonar. Muito bem, aí.